Olá, senhoras e senhores, desta forma que inicia mais uma edição do programa Manja Arte. Hoje teremos uma edição muito especial, até porque, em forma de apresentação mesmo, hoje trago uma nova apresentação, uma nova forma mesmo de apresentação, ou seja, teremos uma dupla de apresentadores, portanto, deste programa. Terei uma minha colega que gostaria mesmo de apresentar ao meu caro telespectador. Para além disso, a nossa conversa mesmo irá girar em torno daquilo que é o humor aqui no nosso distrito de Vilanculo. É verdade, o distrito de Vilanculo possui uma grande potencialidade mesmo naquilo que é a cultura, e por isso mesmo hoje o nosso convidado terá que fazer o nosso caro telespectador mesmo engolir todos os dentes de tanto rir. Desde já vamos apresentar, primeiro, deixa apresentar mesmo aquilo que é a minha colega, minha nova colega, é verdade. Olá, tudo bem? Estou bem, estou também estou bem. Teu nome? Ednalva. Ednalva. Perceberam, né? Ednalva. Preparada para trabalhar? Estou preparada. Hoje não, digo que estou, nem mais. É de tentar. Hoje o assunto tem a ver com o sorriso mesmo. Terá que rir. Sim. Até engolir todos os dentes. Pois é, tem que rir mesmo, não há como. Pois é, como eu fiz a referência mesmo, que a nossa edição de hoje seria uma edição muito especial, é verdade. Um preto ao lado de uma clarinha aí. Bom, ganhei cor hoje. O nosso convidado de hoje mesmo responde pelo nome de Ivan Teixeira. Bom, eu venho acompanhando mesmo os trabalhos deste indivíduo desde muito, por isso fico sem sombra de dúvida mesmo que aqui o assunto, quando for humor mesmo, não é problema. Ivan, saúde, como é que está? Em primeiro lugar, saudar ao vasto, vamos lá dizer, o público, não é? E não estás sozinho aqui a ganhar cor, eu também ganhei cor, ela é clara, nós dois somos pretos, mas eu sou mulato em relação a você. Perante a ti, eu sou mulato, você é mais escuro que eu. Posso pedir ao cameraman para mostrar meu cabelo? Hein? Ah, não adianta. Tenho pena, se quiseres. Tenho pena, mas não adianta. Vamos deixar. Yeah. Mas em relação à saúde, está tudo bem? Graças a Deus. E em frente desta turma maravilhosa, esta equipe que traz sempre coisas boas em relação à cultura, fica mais emocionante, exato. Pois é, eu aqui, ao fazer a introdução mesmo, eu perguntava à minha colega, estás preparada para rir? Ela disse que estou preparada. Será que vai aguentar? Bom, depende dela, não é? Mas como agora viemos para ouvir para uma entrevista, piada fica por outro momento. Se calhar no momento em que as coisas forem, já fica mais doce. Vai se safar hoje. Graças a Deus. Pois é, vamos começar mesmo com a nossa conversa. Como eu disse, o Ivan aqui acabou dizendo que o mais escuro era eu, porque ele era mulato ou branco. Então eu não tive cadeira, por isso estou de pé. Ivan, fala-nos um pouco acerca da sua carreira como humorista. Bom, de princípio, a minha carreira está bem, não é? E não sou tão humorista, mas sou ator de teatro já há bastante tempo. Já passam mais ou menos desde 99 que eu faço teatro, deixa eu ver. E eu tinha 19 anos. E venho também de uma família em que todos também fazem teatro, em especial meu pai era do Teatro Aruangua, na cidade da Beira. Então eu fui bebendo aquilo, meu irmão que me segue, a minha irmã também fizeram teatro, agora estão a fazer outras coisas. Minha filha agora também já faz teatro, está no Basopa, praticamente estou a formar ela. Então, vou dizer que o teatro está tudo bem. Yeah, pelo menos para o meu lado, não é? Exatamente. Fala-nos um pouco acerca do Grupo Teatral Basopa. O Grupo Teatral Basopa é um grupo que já foi criado, formado em 2005, não, 2004 dizia, a 7 de abril, exatamente, aqui mesmo em Vilanculo, com seu coordenador o Chuva, acho que conhece, não é? E eu sou simplesmente o encenador, eu trabalho diretamente com os artistas. E ao começar o grupo de Basopa, nós tínhamos por aí uma coisa de 17 atores, e gradualmente o grupo foi tendo mais, mas sempre o crescimento faz com que a pessoa colhe os seus afazeres. Então, dali começou a baixar o número e atualmente nós temos mais ou menos 9, se não 10 atores. Exatamente. Mas o grupo passou para não parar de trabalhar, porque só para veres que desde a sua criação nós sempre trabalhamos com o governo, trabalhamos com outras ONGs,
Trabalhamos com a Keren na altura, quando ainda existia. Trabalhamos também com a Ação Galera Alemã, trabalhamos com no projeto PK4 da Graça Machel e do projeto assim, Culiovoca, assim. Trabalhamos também com a ProGov, um projeto que tinha a ver com informação e indicação daquilo que são as peças sobre direitos e deveres do munícipe. Foi um projeto de muita dura e foi muito interessante. Por acaso, é ali onde lançou mesmo Basopa, não é? E fomos fazendo também dança tradicional, dança moderna. E depois trabalhamos com serviços distritais de saúde, mulher, ação social, por um período muito também longo, onde andávamos nas localidades. Conheci, graças a Deus, a ilha através de teatro. Estou a falar da ilha de Benguera, conheci a ilha de como é que chama, Garuque, conheci Bazaruto. Para não falar cá na área do continente, né, conheço muitos sítios através do teatro. Acredito que eu conheço mais Vilanculo que vocês mesmos que estão aqui comigo, acredito eu, tenho certeza absoluta. Aliás, até conheço o Inhambane mesmo, em especial, a província no geral. E tudo isso graças ao teatro. Então, para dizer que o teatro mostrou-me muitas coisas, em especial aqui em Vilanculo, né? Está de boa, praticamente. E há um bocado terminamos sensivelmente um mês, Samora no Metrai, um projeto que estávamos a fazer com Jay-Z, no âmbito também de informação e difusão sobre impostos, de como você deve seguir alguns pirâmides, né, em relação à construção das suas obras. Muita gente faz obra de construção, mas não sabe o que deve ser feito antes de começar com a obra. Então, esta parceria que nós tínhamos com o Conselho Municipal e a GZ, Delegação de Inhambane, então fizemos um projeto que terminou mesmo, assim como eu já havia dito há um mês atrás, e estamos a trabalhar. Há uma coisa muito boa que eu tenho, que eu tenho como um projeto muito forte, que eu quero trabalhar com a televisão. Esta televisão que é onde estou neste momento. Assim, o Ivan quer pedir patrocínio? Assim. Não, até que não sou muito bom de pedir patrocínio. Eu gosto primeiro de mostrar o trabalho. Então, quem gostar, por si, há de aparecer. Porque viu que este trabalho é interessante e dá para apoiar esta pessoa ou este grupo, não é? Então, assim sendo, dizer que eu tenho uma coisa que é... Gosto de saber fazer. O saber fazer não pode parar, não é? Saber ser, saber estar, são coisas que são muito importantes numa pessoa. E... esta ideia que eu tenho não pode morrer comigo. Eu gostaria de compartilhar junto com o pessoal aqui, que está aqui, junto com o público. Nós temos muita coisa. As pessoas não conseguem vir à Casa de Cultura para assistir teatro, não é assim? E não, houve um tempo que havia aquela coisa de as pessoas saírem aos sábados e assistirem teatro. Mas como aquilo parou, não acontece, a Casa de Cultura não nos ajuda, não favorece para tal. Então, me aparece uma ideia muito positiva, que é nós fazermos... desenhamos uma peça ou várias peças de teatro que estão ligadas em todas as áreas sociais. Daí vamos montar as peças. Vamos lá dar exemplo. Temos uma cena que tem de acontecer numa casa. Mostrar aquela cena que está acontecendo exatamente numa casa. Está a perceber? Se é uma família, é uma família numa casa. Se está-se a cozinhar, mostrar que está-se a cozinhar. Se estamos a ir ao mercado, mostrar que estamos no mercado. Se vai ser onde, como é que chama a praia, mostrarmos que estamos na praia. Uma cena real, entende? Fazemos uma coisa acontecer. Então, esta que é a ideia, um projeto que eu acho que temos que abraçar. E eu acho que este projeto vai ser muito importante. Então, quando as coisas começarem a crescer, se calhar há de aparecer um e outro para ajudar, uma ideia, a gente está aberto, não é? Acredito que vou trabalhar junto com vocês, não vou trabalhar sozinho. Vou trabalhar com vocês, com esta tripla que está aqui comigo. E não só, também vou trabalhar com meus atores. Né? Vamos pegar uns 5, 3, 6 atores, aqueles que são um pouco mais melhores. Vamos montar uma peça, uma coisa bonita, que não vai gastar muito dinheiro. Com o nosso recurso, se é para sentarmos no Bar Tizé, desculpa a publicidade do Bar Tizé, se vamos fazer num bar, por exemplo, assim, se é para comermos alguma coisa, estamos a fazer a coisa acontecer. Então, é assim como a gente vai trabalhar. Mas estamos a transpirar mesmo. É verdade, lá fora já não imagino. Eu acho que esse calor mesmo dá para assar um passarinho. Só me diz. Eu acho que este calor aqui, como estamos a viver alguns momentos de tensão política, né? E acho que quando disparam lá onde é que estão a disparar,
aquela explosão resta para nós e acaba explodindo mais o calor para a gente aqui, vocês já perceberam, né? Então, é por isso que o calor está intenso e a palavra também está muito boa. Então, eu acho que este é o motivo de haver este calor aqui. Também, quando uma coisa é bonito, né? A euforia é maior. Também a tendência do calor é de ser forte. Talvez, em relação a ela, acho que quando ela tinha por aí seus 4, 5 anos, ainda punha, chupava dedos e andava com aquela coisa, tipo, quando chupa dedo, a calça está a cair, o calção está a cair. Então, depois a mãe comprou carinha para ela evitar, tipo, chupar dedo, então vai andar com a carinha. Então, como é que vai segurar o calção? Então, a tendência é deixar o dedo, puxar o calção e empurrar a carinha. Você já percebeu essa cena, né? Se apanhar, então é por aí. Acho que está com este recorde ali por aí de arte. Eu fazer isso. Brincadeira, só mais para criar um pouco de... fazer isso. Era mais para criar um pouco mais de animação, mais de alegria, como estamos nessa área. Pois é, caro respirador, como pode testemunhar aqui, a nossa edição de hoje é uma edição muito especial, não só por estar ao lado de uma beldade. De uma beldade. Mas eu queria dizer de uma colega. Só isso, de uma colega. A edição de hoje é muito especial. Deixa-me virar para esse lado. Percebeu, colega? O fazedor de teatro aqui, o humorista, quer que trabalhe conosco. Perceberam isso? Sim, percebi. Vamos conseguir. Vamos conseguir. Agora tem que me excluir. Estava a excluir a mim, ao meu cameraman lá. Sim, vamos conseguir. Estás preparado? Estou. Estou o quê? Estou preparada, estou confiável, estou preparada. Agora sim. Pois é, Ivan, falou aqui deste projeto e que gostaríamos de trabalhar com a nossa televisão. Acredito eu que estou a ver o sorriso do cameraman, né? Já. Até desde que começamos a fazer o nosso programa, ele está sempre a sorrir. Vou ter que assegurar a câmera. Ele até quer entrar no nosso mundo, acho. Ele quer entrar no nosso mundo. Podemos fazer troca-chincha? Está ligado. Mas ou podemos fazer troca-chincha se você assegurar a câmera? Também, isso no meu mundo. Qual é o seu mundo? O meu mundo é aqui onde eu estou. Eu posso sair e ficar aqui comigo, com o Luiz aqui. Vai conseguir? Mas posso fazer essa troca? Aqui. Não. Não. Eu quero ganhar cor aqui. Você imagina? Dá para ver, né? Isso começou bem. Estamos a falar da espera, estamos a falar da noite, estamos a falar de 22 horas. Exato. Depois já começa a amanhecer. 4 horas, então já chegamos no sol das 12. Quer dizer que bom dia, boa tarde, boa noite. Exato. Não, mas vamos fazer o contrário, ele é mais escuro que eu. Então. Bom dia. Exato. Boa tarde. Boa noite a ele. Exatamente. Eu aceito tudo, se eu sei que sou clarinho. Estou a dar esta clareza neste preciso momento. Quer dizer, ganhei agora. Exatamente. É difícil trabalhar com humorista. Eu já estou a começar a imaginar que você é jornalista ou humorista? Não sei. Não sabes? Eu sei então, tudo. Ilustre. Eu tenho que entrar. Te ofereço. É uma oferta. E aí eu vou precisar dela para estar a fazer parte do grupo, não é? É. E vai trabalhar conosco. Assim como já estamos a começar, a coisa vai acontecer. Para além desse projeto mesmo, de passar a fazer as coisas ao vivo, passar a divulgar os trabalhos, quais são os outros projetos do Ivan? Ivan como pessoa também tem os seus projetos, não é? Não para por aqui. Projetos são tantos, estou agora a trabalhar também com um grupo ali que fundou agora, que chama MB, mas está só ligado à música, não é? Muita coisa que vai se fazer. Ivan como pessoa, Ivan pai, Ivan responsável, trabalhador. Mas queria perguntar sobre isso mesmo. Se a seriedade, quando estás em casa, consegue ficar sério mesmo? Sinceramente, fundo de coração, sou tão sério que quando eu falo tu para minha filha, não parece que sou eu que estou a falar. Ela sabe dizer isso ali, sou diferente. É assim, teatro é teatro, ou palco é palco. A parte social, não é?
temos que dividir, não podemos juntar as coisas. A parte profissional, a parte social, tem de haver essa diferença ali. Mas piadas sempre nunca faltam em casa. Aquela nossa comunicação, visto que ela também agora é atriz. Então ela também tem um momento que põe alguma coisa que eu sinto que estou a falar com alguém que faz teatro. Sabe? A mãe também faz teatro. Agora está na Cidade da Beira, está num projeto ali da Pathfind. E está a fazer formações, está a formar grupos de teatro nos distritos. Eu que lhe ensinei a fazer teatro, agora ela também já é formadora. Sabe? Então é uma família de atores. Sabe? Então eu não vou parar por aqui. Projetos sempre existem. Daqui a nada, o Pathfind vem para cá, vou também formar também alguns atores aqui, mas ainda é um segredo de deuses, não é para aparecer, senão as pessoas vão começar a pôr barreiras ali. E também dizer que há bocado estava no Maputo, gostei de estar lá, participei do lançamento da Plataforma Nacional de Arte, Cultura, Meio Ambiente e Turismo. Foi uma coisa excepcional que eu nem estava a imaginar. Eu estava lá a representar a província de Inhambane, era eu único, com tantos outros que vinham de Tete, e o único daqui de Inhambane, mas a representar Inhambane, mas vindo de onde? Daqui do distrito de Vilanculo. Isso foi muito interessante. O convite foi mesmo diretamente para Bassopa. Então, isso motivou-me bastante. Não é? Então, para dizer que lá do outro lado estão a ver que nós estamos a trabalhar. E também aproveitar este momento, agradecer a Yolanda Fuma, que tem sempre apostado muito em mim. É uma grande atriz do Teatro Mutumbela Gogo e também faz parte do Umbel. É uma das pessoas que sempre me dá muita força. E o meu, desde já também, não esqueci de saudar o meu grande coordenador, Chuva Gotini, que é uma pessoa muito bom, não é? Então, nós estamos a trabalhar mesmo graças a essas pessoas. Aos atores, meus colegas, a Sônia em especial, vão mesmo um agradecimento, porque nós temos passado momentos bons e difíceis, mas estamos sempre juntos, não é? A gente nos ofende em palco, mas depois, quando estamos cá deste lado, resolvemos da nossa maneira, estamos a trabalhar. Isso é que é positivo. Nós praticamente formamos uma família. Somos mais uma família, somos mais irmãos que outra coisa. Então é assim que as coisas devem acontecer. É diferente de como acontece em outros grupos ou em outras associações juvenis, né? Nós somos mais abertos, somos mais coesos, sempre temos boa comunicação. Algo estiver errado, nós falamos logo, está errado, temos que fazer isto para mudar a coisa. É assim como a gente trabalha. Acredito também que quando a gente começar já com este projeto que nós temos, que temos em manga com a televisão, acho que vai ser da mesma maneira, nada a ver nenhuma diferença. Vamos lá ver que isso acontece. Pois é só para ver, nós também trabalhamos super unidos. Podia ser um trabalho de duas pessoas, mas somos três, yeah. Só para ver que a união também reina aqui. Já está a parecer que minha colega está com sono, né? Não, estou a tentar ficar um pouco sério. Está a tentar se controlar. Não consegue. Está a tentar, não consegue. Não. Meu Deus. Estou a tentar. Está a tentar. Bom, eu estava a falar aqui com o meu realizador. Ele disse que já estamos na reta final da nossa conversa. Antes de voltar para o meu humorista aqui, o fazedor de teatro. Há muita coisa aqui. Ele canta, ele é MC. Então, há muita coisa que nós não mencionamos aqui. Beijinhos e abraços. Beijinhos e abraços, deixo para... Levanta um pouco a voz, colega. Beijinhos e abraços, deixo para minha mãe, minhas irmãs, casa em Maputo, né? E para a minha família que está cá em Vilanculo, principalmente para... diga, para o teu? Para o meu futuro esposo. O meu futuro. Sim. Ele não viu. Para o meu futuro esposo. Dois beijinhos para o meu futuro esposo. Ele diz que eu lhe amo muito. É isso. Nós não vamos perguntar os nomes aqui. Então, esse futuro esposo que for ouvir será ele mesmo. O futuro esposo que for ouvir isso será ele. Não vamos criar o fogo-fogo. Pois é, Ivan, estamos na reta. Mas não é fogo-fogo. Não é fogo-fogo. Ele é o único. É o único. Então, é para ti mesmo. Como assim é para ti? Se você não conhece. Ele está a assistir agora. Ele já sabe. Está a assistir agora. Meu amor, beijinho. Te amo. Uau. Ivan, estamos na reta final da nossa conversa. Últimas considerações. Eu primeiro agradecer pelo espaço e pela oportunidade.
Já passa muito tempo que a gente pensava em fazer um encontro igual a este para falarmos de tantos projetos que nós temos. Como estamos, já vi... estamos falando de meses. Meses, a tentarmos procurar sempre espaço, porque a minha agenda é super ocupada, está super preenchida. Então, mas hoje acabamos tendo esse mini espaço. Agradecer de verdade, de coração, e dizer que de mãos unidas ou unidos vamos trabalhar. Quero também, desde já, mais uma vez agradecer a todos os meus fãs, a minha família pela paciência, em especial a minha filha, que está sempre dia após dia do meu lado, porque é a única companheira que eu tenho. Para os meus colegas, que sempre estão junto comigo, amigos, e outra malta que fazem também o Basopa. Muito obrigado, um canimambo forte mesmo. Aguardem, esperem, porque a gente está a vir ali com uma bomba para começar o mês de dezembro. Atenção, a bomba já foi lançada, só falta chegar mesmo. Use that child. Como é? A bomba. Ah, ok. Onde é a child, a bomba? Por quê? Não é uma bomba que vai, não é uma bomba que está sendo mandada com sei lá quem, tipo, vai explodir. É uma bomba de coisa boa. Que vai trazer a felicidade. Sim. Vai deixar todo mundo com sorriso. Feliz, exatamente. Essa dupla aqui. Está com ciúmes. Ele que já está com ciúmes. Olha só, caro telespectador, dessa forma que nós colocamos o ponto final a esta, que foi mais uma edição de Manja Arte. Bom, tivemos a trabalhar uma dupla. Ela não falou muito, preferiu se reservar hoje. Mas acredito que na próxima edição... será ela a apresentadora principal e eu somente estarei aqui só para assistir ou como convidado. Foi com enorme prazer que esta dupla trabalhou para si. Dupla composta por... Ednalva Dalzira. Seguindo Vilancool, também Stélio Guirute aí nas imagens. Estivemos na companhia do nosso ilustre, o Ivan Teixeiras, que nós agradecemos imensamente. Despedimos-nos com promessa de cá voltar nas próximas oportunidades. Até mais.